Olá, segundo ano, tudo bem com vocês? Eu sou a Proélida e vou acompanhar vocês durante o percurso pedagógico das aulas não presenciais. Vamos começar? A aula de hoje, 13 de abril, terça-feira, a área de linguagens e o tema é lista. Mas, antes de iniciarmos esse conteúdo, vamos recordar o que vimos na última aula? Você lembra o que nós estudamos juntos? As adivinhas. Muito bem. As adivinhas, elas têm características bem especiais. Elas sempre começam com a mesma frase, o que é o que é. E sempre terminam com o mesmo ponto especial, que é aquele ponto de interrogação. É sempre uma pergunta. E naquela última aula, eu lancei um desafio para o segundo ano. A prof fez uma pergunta e estava esperando a resposta. Será que todo mundo conseguiu? Vamos recordar a pergunta? O que é o que é? Nasce grande e morre pequeno. Descobriu? Vamos ver o que é? Isso mesmo, o lápis. O lápis, quando nós compramos, ele vem da fábrica bem grande. Quando nós vamos utilizando, que nós precisamos fazer a ponta, ele vai diminuindo. Então, gostou dessa adivinha? E agora, vamos brincar um pouco? A nossa aula hoje vai começar com uma coisa bem legal. A Pró trouxe para você aprender a brincar uma caixa surpresa. Vamos ver? Olha a caixa que a Pro trouxe para você hoje. Olha que caixa linda. Tá fazendo barulho, né? Tem coisas aqui dentro. A Pro pegou essa caixa e colocou 10 objetos aqui dentro. Em casa, com seu irmão, sua irmã, seus familiares, você vai ter que estar com os olhos vendados. Aqui a Pró está sozinha, então a Pró não vai precisar usar a venda para adivinhar as coisas. A Pró vai colocar a mão, pegar os objetos e vocês aí em casa vão falar o nome deles. E lá no finalzinho da aula, a gente vai arrumar de uma forma especial. Tá bom? Vamos ver o que tem nessa caixa? Vamos lá. Ó, a Pró não tá olhando para dentro da caixa, não. Tô olhando para você. O que que a Pró tirou daqui de dentro? Você sabe o que é isso? Muito bem. E agora? Não é o produto, não. Isso aqui faz o barulhinho, eu quero o nome do objeto. E o próximo. Olha! Eu gosto dele. Mais um objeto, lembra que só são 10, a próxima pegou 3. Esse aqui, todo mundo tá vendo? Olha que fofinha, como é bonitinha, ó. Já sabem o que é isso, né? Tem mais. Ainda falta. Esse aqui. Estão vendo direitinho?
Muito bem. Então, é dessa forma que você vai brincar em sua casa, tá bom? A sua atividade será assim. Mas em casa, a regrinha é que vai estar com os olhos vendados. Você vai pegar um pedacinho de tecido ou uma camiseta, qualquer coisa, você vai vendar os olhos da pessoa que vai tirar os objetos da caixa para ela tentar adivinhar. Como eu já falei, não usei a venda nos olhos porque é prova sozinha, tá bom? Vou guardar minha caixa. Vamos começar a nossa aula e deixar os objetos aqui. Você sabe o que é uma lista? Não sabe? Sabe? Vamos ver. Uma lista é um texto que usamos para organizar as atividades do dia a dia. Tipo assim, eu ontem, quando eu fui dormir, eu fiz uma listinha com os lugares que eu teria que ir hoje. Eu coloquei o lugar, eu coloquei o que eu tinha que fazer. Então, eu organizei o meu dia através de uma pequena lista. Certo? A lista também, nós escrevemos os nomes de pessoas, de objetos, de lugares, de animais, materiais escolares, itens para compra no mercado e etc. Em uma lista, os nomes das pessoas ou dos objetos estão escritos um embaixo do outro. Preste atenção que isso aqui é muito importante, certo? A lista a gente faz e vai colocando os nomes um embaixo do outro. Não pode botar vírgula e escrever ao lado. Não pode colocar um tracinho e escrever do lado. Você vai colocar cada palavrinha numa linha, uma embaixo da outra. Entendeu? Muito bem. Podem estar organizadas em ordem alfabética e em ordem de importância. A ordem alfabética é aquela que segue a ordem do alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, até a letrinha Z. Essa é a ordem alfabética. Quando nós organizamos os nomes na lista de acordo com as letras do alfabeto, como o dicionário. Entendeu? E em ordem de importância, como aquilo que é mais importante no momento. Fazer uma lista para ir na padaria, fazer algo assim, você coloca o que é mais importante, o que não pode faltar, bem em cima. Outra coisa que as listas têm de muito importante é o título. Sabia? O título é muito importante, porque ele já diz para a gente o que vai ter escrito. Quando nós vamos ao mercado, nós colocamos lista de compras e nós colocamos as nossas compras, aquilo que a gente precisa embaixo. Quando se trata de escola, trabalho, a lista do nome das pessoas é organizada em ordem alfabética. Assim, funcionários do setor de telemarketing ou alunos do segundo ano da escola do município de Feira de Santana. Todos esses nomes estarão em ordem alfabética. A Pró trouxe esse exemplo. A lista de compras. Feijão, arroz, café, açúcar, farinha, óleo, ovos, frango e leite. Essa lista é de quê? Onde você encontra essa informação? No título. O título dessa lista está bem lá em cima. Lista de compras. Entendeu? Sim. Vamos ver outro modelo de lista. Turma do segundo ano. Aline, Ana, Bianca, Camila, Danilo, Davi, Érica, Flávio e Gabriela. Viu a diferença? A primeira lista, a prova vai voltar. Olha,
feijão, arroz, café, açúcar, não está seguindo a ordem alfabética. Ela é por ordem de importância. A nossa segunda lista, que tem no título Turma do Segundo Ano, ela segue a ordem alfabética. Entendeu a diferença? Isso, muito bem. Agora que você já conhece o que é uma lista e como organiza, vamos fazer uma lista com o nome dos objetos que tiramos da caixa? A regra será escrever na ordem em que foram tirados, ok? Vamos lá? Você lembra qual foi o primeiro objeto que tiramos? Qual foi o primeiro objeto? Isso. Qual é o nome dele? Bola. Ó. Bola. Bola. Lembra do segundo objeto? O que é isso? É uma lata. Vamos falar? Lata. Quem lembra do terceiro objeto? O que que ele foi? Um tomate. Vamos falar tomate. Isso, tomate. O quarto objeto foi o quê, gente? Quem lembra? Vou dar a dica. Ó. Foi o quê? A cola. Vamos falar? Cola. O próximo objeto. Tigela. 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 E o próximo objeto que a Pró tirou da caixa foi uma boneca. Vamos falar direitinho a palavra? Boneca. E a próxima palavra, o nome desse objeto é caneta. Caneta. E o próximo objeto, o que foi? Muito bem. Uma vela. Ó, vela. V. Vela. Nosso nono objeto foi uma tesoura. Vamos falar? Tesoura. Muito bem. E o último objeto foi um canudo. Vamos falar bem devagarzinho? Canudo. Muito bem. Dessa mesma forma, você vai fazer lá na sua atividade em casa. Você vai pegar os objetos, colocar dentro de uma caixa, vai brincar com outras pessoas. Quem colocar a mão dentro da caixa para tirar os objetos, terá que ter os olhos vendados. Não pode ver os objetos. Deve falar o nome dos objetos. E no final de tudo, você vai fazer uma lista. Lembrando que você vai utilizar qualquer objeto que tiver na sua casa, tá bom? Até a próxima aula, até amanhã. Um beijo, eu aguardo vocês na próxima aula.